So let's go to our breaking news with an interview with our correspondent from Peru, Naudi Castillo. Bem-vindo, bem-vinda, Naldi. Seja bem-vinda, Naldi. Hola, Naldi, ¿cómo Oi. estás? Muy bien, deme un minuto. Estoy Okay, en casa una haciendo noche. muchas Yeah, cosas, pero no hay yo voy a problema. dar de Ahora sí. news, okay? Okay, Peru's 200 years of independence. From July 28th to 31, the entire culture of Peru is decked out to celebrate the anniversary of its independence with musical shows and Peruvian folklore. Internal and external tourism grow during these festivals, and people can visit different areas of Peru and be part of these celebrations. These days in July is very important date for all of Peruvians who had the joy of being born to celebrate the 200 years of independence of Peru, as proclaimed by General Don José de San Martín in 1821, which is known as the Bicentennial. Our credits for the images to Naldi Castillo. En Perú, en la ciudad de Lima, y bueno, es como así se están los vecinos, los ciudadanos peruanos salen a las calles a celebrar con sus familias. Bueno, algunos hacen compra de postres, ropa y todo, un montón de cosas que es parte de la costumbre peruana en el país. Nos encontramos en el distrito de Jesús María, uno de los distritos más populares de Lima, y bueno, estamos también iniciando una etapa nueva en el Perú. Tras la juramentación del presidente Pedro Castillo, hay algunas, bueno, algunos comunicados, un poquito de inestabilidad social, la disyuntiva entre los ciudadanos peruanos, pero bueno, se está celebrando estas fechas desde el 27, 28, 29, 30 y 31 de julio, acá en Perú, se está celebrando las fiestas patrias. Informó Nale Castillo para Daniel. Hola Naudi, ¿cómo estás? Oh. Hola, hola, ¿cómo están? Buenos días. Muy Ahora bien, sí ya buenos días. puedo conversar. Ah, muy bueno. Yo voy a intentar hablar en español porque me esqueço algunas palabras. Más, yo voy a intentar, ¿ok? Okay, yo te entiendo. Okay, muy bueno. Cuéntanos un poquito cómo fue la celebración de presidente. Bueno, los peruanos estamos atravesando, bueno, culminamos ya la semana
de celebrar. Hemos estado toda una semana celebrando las fiestas patrias que iniciaron el 28, 29, 30 y 31 de julio acá en Perú y coincidió con la juramentación del nuevo presidente Pedro Castillo. La juramentación oficial fue en el Congreso de la República, en el cual el presidente Sagasti, el expresidente Sagasti, entrega la presidencia a Pedro Castillo y ahí se juramenta. Pedro Castillo mencionó, dio sus palabras a todos los ciudadanos peruanos por el medio nacional que es TV Perú, Televisión Nacional. Ellos tuvieron los derechos de transmitir la juramentación y Pedro Castillo incidió de que va a crear un ministerio de tecnología e innovación, va a apoyar mucho la educación pública. Tiene todo un plan de gobierno enfocado en la educación, ya que en el Perú atraviesa una crisis política respecto a hay muy pocas universidades públicas y estas, los peruanos no pueden acceder mucho a la educación, más hay educación privada. Y fue uno de los mensajes que fue dentro de uno de los pilares que está dentro del mensaje. Otro es de que va a trabajar mucho el tema social, el tema va a realizar convenios, va a trabajar mucho la minería, la distribución de la riqueza en el Perú. Y bueno, ha recibido muchas críticas actualmente porque él decidió de que no iba a trabajar en el Palacio, han venido haciendo los demás presidentes, ¿no? Justo ayer hubo... Hola, Naudi. So we have a little problem with the connection, so you have to move on with the TV show and you try to call Naudi at the end of the TV show, okay? So let's go for a breaking news. USA wins CONCACAF Gold Cup final. USA wins soccer match against Mexico, valid for the final of CONCACAF Gold Cup at the Allegiant Stadium in Las Vegas. On Sunday, Miles Hobson, USA, scored the only goal in extra time, giving the USA soccer team their victory. Our credits to Danseco Noel, the news too. Infelizmente, a Naudi está. Não estamos conseguindo nos conectar com a Naudi. Está lá no Peru, né? Nós aqui no Brasil. Mas deixamos um grande abraço aí a você, Naudi, pela sua participação. Vimos aí no vídeo que você nos enviou que realmente as pessoas estão muito contentes, né, com essa comemoração. É sempre uma celebração aí. É muito bacana. Nós estaremos aí, né, logo mais também comemorando a independência aqui do Brasil também, o ano que vem, principalmente, né, que é o ano de centenário da independência do Brasil. Então, nós estamos aí, vamos fazer uma grande festa também. Muita gente está aí já preparando uma comemoração para o ano que vem, 2022. E eu acho que aí não é diferente, né, porque é uma celebração que o público pode aí curtir com muito entretenimento, com muita música, com muita alegria, e vocês merecem, com certeza, e comemorando junto com o novo presidente, né? Sim, olha, dupla comemoração, os peruanos devem estar muito eufóricos, aí a gente conseguiu ver pelas imagens que você nos enviou, e é muito bacana, né, essa comemoração, é um sentimento mesmo de liberdade, né, dito o que é a comemoração,
Então a gente fica muito feliz aí pelos peruanos também e com uma nova perspectiva, né? Uma nova pessoa no poder trazendo novas atividades, novas propostas para que tenha mudanças aí e o Peru consiga, né, vencer essa crise que infelizmente atualmente se encontra. A gente torce por isso aqui também no Brasil. E vamos finalizar o programa, né? Isso mesmo. Infelizmente, né, estamos aí finalizando o programa. Espero que vocês tenham gostado das notícias de hoje, né? Aliás, são notícias aí da semana toda, muita coisa acontecendo nas Olimpíadas, no Brasil, no mundo. E aqui em São Paulo, onde nós estamos. E sempre, assim, com muito carinho que a gente leva essas notícias até vocês, né? Então, sim, deixamos aí um grande abraço, né, Sabrina? Um abraço e também deixamos aqui o espaço aberto para vocês que querem participar do The News 2. Quiser mandar imagens, notícias, fiquem à vontade, a gente deixa o nosso e-mail depois aí no final. E também quem quiser vir ser parceiro ao nosso programa está super convidado, não é mesmo? Isso mesmo, a semana passada eu e Sabrina aí reforçamos a importância que é nós termos parceiros nesse programa, né, The News 2, para que a gente possa continuar esse trabalho. São 15 correspondentes no mundo inteiro, trazendo notícias para vocês, assim, de primeira mão. Então, assim, é um trabalho muito complicado, que requer muito trabalho de todos nós aqui, muito trabalho, envolvimento, em equipe, né? Muito empenho, e a gente precisa realmente de apoio, né, de empresas que possam estar aí trazendo, sendo nossos parceiros. Então, muito obrigada a todos vocês. Deixamos então o nosso e-mail aí, o participe@uptv.com.br, que vocês podem mandar sugestões de pauta, podem mandar sugestões de convidados aí para nos entrevistarmos aí, pessoas do mundo inteiro, né? E agradecendo a nossa equipe da UpTV aqui, que está sempre a postos, sempre trazendo a melhor qualidade de imagem, de som, né? Iluminação, sistema de chroma key aqui, tudo de primeira qualidade, alta tecnologia. E aí um beijo também para nossa Ellen, que está em casa, coitadinha aí, deitadinha de Covid, né? Infelizmente, uma das pessoas da nossa equipe está aí de cama, mas semana que vem está de volta. E um beijo para todos vocês, tá, internautas, né, Sabrina? Exatamente. So, guys, it was a pleasure to have you with us in our TV show today, and I will see you next Monday in the same time. Queria só finalizar deixando os parabéns aí para a cidade de São Caetano do Sul, que aniversariou agora dia 28 de julho. Estaremos hoje às 6 horas da tarde fazendo um programa especial com muitos depoimentos, participações especiais de pessoas importantes da região de São Caetano do Sul. Aguardo por vocês aí a sua audiência e conte sempre com a gente aqui. Um beijo grande para vocês e até a próxima segunda-feira. Tchau, Sabrina. Beijo, um beijo para você. Liliana, tchau, tchau. Obrigada. Um beijo, tchau. The News 2 is an international photo and news agency bringing news to your doorstep, with main office in New York, USA, and office in Brazil and other countries. Our objective is to provide you with the best quality news, either by photos or videos. We are always in need of good and creative photographers and reporters, and if you think you fit this description, then register on our site and leave the rest with us. The News 2. News at your doorstep. Hello, my name is Neil Ford. I'm the editor-in-chief of the News 2 Worldwide, and I'm based here in New York City. And also, I'll be reporting live for you, bringing you the latest news from all over the world. Just for the News 2, stay tuned as we go on television. God bless you all. Have a wonderful day. Hello, my name is Lorena Campos. I speak from São Paulo, and I will coordinate the News 2 international team from New York. I will see you soon. My name is Sabrina, and I will be your anchor at the News 2 New York. Eu sou José Donelli, correspondente da The News 2, e estou na Itália com as notícias mais importantes. Mi nombre es Nadi Castillo y soy periodista de Lima, Perú. Estaré cubriendo los hechos más importantes de mi país para The News 2. Hola,
Mi nombre es Néstor Romero, soy periodista, actualmente vivo en Lima, Perú, soy de Venezuela y estoy en esta ciudad cubriendo las incidencias para TheNews2.com de todo lo que sucede en Venezuela y en Perú. Hey guys, how are you? I hope you're very well. I'm Eric Hinojosa, correspondent of News2 from Chile. Here we're going to talk so much different topics to you, and I appreciate every moment when we can talk about facts in the world. Bye bye. Hello guys, this is Mira speaking live from Egypt. I'll be covering all the news, all the updates that will be up to the News 2 TV. Stay tuned and stay safe as well. Meu nome é Leonardo Vieira, sou coordenador de fotografia e pautas da The News 2 Global. Olá pessoal, eu sou a Liliana Gonçalves, jornalista e diretora da Up TV Web Channel, e vim convidar vocês a participar desse novo projeto The News 2, onde aqui você vai encontrar informação, novidades e muitas notícias do mundo inteiro. Fica com a gente, Up TV Web Channel.